Neste caso é boa tarde. Há aqueles que nos vêm de noite, há aqueles que nos vêm de manhã, a todos os que diariamente sintonizam e vêm para a Notas Doce. É com muito prazer que estamos aqui em casa do Sr. Francisco Sousa, mais conhecido, porque é verdade, por Cadelinha, para falarmos de gados, não só o gado bravo, mas também de vacas bravas, e sabermos, no fundo, como é que começa a ganaderia Francisco Sousa. O Sr. Francisco, pronto, vai, vamos resumir, porque senão nunca mais saímos aqui, e vai em meio, sei lá, 3 quartos de hora, e ele disse-me inicialmente que isto não começa logo com os touros. Não, não. Começa com as vacas. Começa com a... Quando meu avô comprou as vacas ao seu Jeque. Começa com? Começou quando meu avô comprou as vacas ao seu Jeque. Meu avô era o quinteiro do seu Jeque. E é um dia chegou a vender as vacas e disse que ela queria as vacas. E meu avô falou assim, meio que claro que naquela altura não era assim que agora um patrão que diz ou um empregado que queria vender as vacas. E depois ele disse, vai para casa, fala assim que sou filho, e depois dá-me a resposta. Quero consigo. Não era? Meu pai. Ah, por ser pai, por ser pai. Na captura não era nada. Então era o seu bisavô, ou não? Não, escuta, era o meu avô para o meu pai. O seu avô para o seu pai, já percebi. Portanto, era avô do seu pai? Era o pai do seu pai. Pai, meu pai. Exatamente. E ele chegou a casa? E à noite que chegou a casa, contou isso aí, eles... Eu estava com dois, que nem fiquei é, mas ele estava com receio, claro que precisa ter o dinheiro para entrar, não? Mas o Jacques também disse que deu tolerância, não foi só vacas para fora e dinheiro para dentro. Havia confiança naquela altura nas pessoas? Naquela altura havia confiança e ele bateu pelo dia com o avô, porque ele tinha conversamento. E depois ele ficou... Eu ia lá para colocar vacas, assim, não foi naquele dia, mas foi. Pois é. E depois meu pai trabalhava naquela altura, trabalhava de marceneiro na rua. Chamavam a tenda, não era? Uma tenda? Era tenda de marceneiro. Marceneiro. Um dia era em que sítio era aqui da nossa terra? Era na rua da. Rua Direita. Na Rua Direita. Estamos a encarar a Rua de Lisboa. A Rua de Lisboa, antigamente a Rua de Lisboa, sim senhor. Ah. E ele começou a tomar gosto por isso? Pois, não, porque eu queria vir para a Zaga, mas minha avó não deixou vir porque ela tinha que. A feiazinha dela tinha que tomar uma coisa, não era só. Não era só das vacas. Pois quando eles acabaram de pagar a lavoura, então vou para. Aqui na altura eram vacas bravas, mas não é a nossa vaca brava hoje em dia dos touros. Não. Era vaca brava. Naquela altura chamava-se vacas de corral. Umas arremetiam mais que outras, não é? É assim mesmo. Tu que é chamada vaca de corral? É aquela vaca que além de ser brava também dá leite? Pois, eram vacas que a gente dominava-as. Portanto, não era a gente entrava aqui, a gente maravilha, eram laçadas, uma coisa, depois apanhava-se, e depois arrontava-se ali, depois fazia-se, ordenhava-se, e levava ali oito dias, ficando com fome, e depois ao fim de 8 dias, ela estava já a produzir mais de uma pessoa assim, e já compreendi. Porquê Cadelinha? De onde é que vem este apelido? Por isso, o apelido vem de Cadelinha, porque desde o meu bisavô, não sei se foi na altura de rapaz de escola, a brinquear e fez. Fez peixe de cão. Engraçado. Atrás dos colegas, meteram uma cadela e ele agora aí ficou cadelinha. Engraçado. E a partir daí foi sempre passando de geração em geração. Sim, eu já foi. O avô dele assinava-se com cadelinha e parentes. É engraçado. Para toda a gente conhecer. E a minha filha também gosta muito da mão. Cadelinha. É engraçado. A partir daí, as vacas passam. Portanto, depois de sacar, o meu pai foi para as vacas, mais eles, mais meu avô e mais. Com mais, depois temos mais homens de trabalho, depois a lavoura foi crescente. Criou um ferro logo nessa altura, em 1927. Até quando meu avô ficou a vacas, é que mandou fazer o ferro e começou a ferrar as queixas que iam
para o Valdir, naquela altura, ali o Valdir com... Sempre com o FS, com todas as pessoas. Fazia melhor. Foi andando depois para o seu pai? O meu pai e agora para mim, para o senhor. O seu avô não corre todos, segundo o que conversamos. Não, meu avô nunca corre. Quem correu foi o seu bisavô. Correu, ainda não tinha comprado as vacas, isto foi antes de comprar as vacas. Sim, já não tinha comprado as vacas ainda. E como é que o senhor contaram como é que ele arranja esses touros, ou não? Eu já não sei bem, é que já foi já muito antes. Muito antes, como é? Já vem de trás. Eu sei que ele ali, naquela altura, tinha poucas vaquinhas, com certeza, e não sei, e num belo dia foram destinados com os dois pipas lá, certos criadores, naquela altura eram certos criadores. Criadores. E depois me convidaram o meu bisavô e para estar no corral do... Um corral ali abaixo de um enxurro. Sei. Sim, porque antigamente não havia essas rielas cá hoje em dia. Não. Antigamente os touros iam a pé diretamente para as freguesias. E na freguesia havia um corral próprio onde se metiam os touros lá dentro e saía cada um da sua vez. No Porto Martins, exatamente, ainda à moda antiga. O senhor, entretanto, este gosto pela festa brava já vem de trás, apesar do seu pai ter só as vacas, este gosto pela festa brava estava no sonho. Tanto se calhar do seu pai. Como está agora no seu e como está já agora da sua filha Laura. O senhor, como é que o senhor começa a tomar entusiasmo pelo quadro bravo, o seu Francisco? Pois, por exemplo, entusiasmo quando eu saí da escola, comecei também com eles, exatamente. E depois fomos sempre a... Andando, já vem de trás. Exatamente. Havia um bezerro que nascia que viam que se era mais ou menos bravo e selecionavam aquele bezerro ou aquele gajo, como é que faziam? Para saber se era um touro ou não. Não, quando nasciam eles eram bravos. E que a gente metia sempre um gajo para as vacas, mais bravo e da vaca melhorzinha de leite, não é com agora um. Exatamente. E quando elas, a gente vai ver, as vacas estavam a zero, a ver a vaca vinha cedo para o colo, mas a cria na estrada, a gente ia buscar a cria, deitada na cama, onde coisa, e a gente andava, esperava nela, então logo era a gritar a gente para pegar. Investia. E tanto faz as mais fêmeas. E depois fomos criando aqui, e depois me pai arranjava sempre um lote assim de reis, com 2, 3 anos, e isso vendemos muito ao Sr. Sequer Rodrigues, e também alguns ao Sr. Brindinhas, e depois foi assim. Mas o seu pai nunca quis correr touros, nunca quis ir próprio criar? Nunca deu, gostava de touros, gostava de ver touros, para aqui para lá, mas nunca teve aquela iniciativa. E o Sr. Francisco já se aventurou mais um bocadinho? Pois, aventurei mais um bocadinho. Devido à minha filha, a gente começámos a correr todos em 1927, fomos ter ido para a Fonte Bastarda. E até que pedimos as gaiolas. Há 19, se calhar para aí há uns 20 anos. E depois, claro que pedimos as gaiolas fosse que eu, porque não tinha gaiolas, não tinha coisa nada. E depois foi andando, depois há uma história muito engraçada das gaiolas, que o senhor não tinha gaiolas. Gaiolas, depois fizeram uma surpresa ao senhor. A minha esposa, mais a minha filha foram falar com a chuleta de fazer gaiolas, mas nem sem a saber. E chegaram um dia para a gaiola e disse ao qual que eu saía, mas eu sempre sem entender nada. Ele ia fazer a sua caminhada, ia tratar dos animais normalmente, não era? Não, a foca ia. Escuta, na altura elas convidaram para ir cair à casa, a cair com qual a casa e qual, mas estava fechado no voo que não sabia nada. E sabe, estava a capaz. Mesmo quando voou, eles queriam cair. Era cair por força. O carro tinha que ir. Depois, quando os carros chegaram lá, fiquei assim. Trouxe-lhe um carro com as gaiolas, hein? Até depois tinha que ir que me apresentava mais que ele, que ele servia estar no rol. E depois o homem parou. E disse: vais carregar todos, vais carregar. E disse: se
senão ainda esqueci o que é que eu fazer. Então, já sabe, e me pião. E eu fui andando, para o pé dele, quando eu chego a olhar as minhas gaiolas, vejo o que foi a rica e já canto e disse, oh, isto é, começaram a bater palmas e tudo. Viu logo que tinha sido uma surpresa que tinham feito. Lembra-se da cor das gaiolas na altura? Ah, na altura vinha quase da cor da madeira. Da madeira, sim. Aquele verniz. Verniz, sim. Qual é a cor da divisa de Francisco Sousa? É verde e lilás. E lilás. Verde, se calhar, dos campos e o lilás da nossa ilha, será isso? É engraçado. O senhor teve algum touro que tivesse, até hoje, que tivesse marcado o Sr. Francisco da sua ganaderia? Ou foram sempre touros muito equilibrados em relação aos outros? Não, isto agora que está aqui em Lisboa, temos a para a semana da ganaderia, tem que mais um dia para o outro. E lá temos um tirinho mais coisa que um carro de 47, e que já está já a caçar de ideia. Exatamente. E Há um dia que foi aqui a São Paulo, esse tempo foi bastante bom, toda a banda que foi. A sua esposa? Uma vez cheia de corrida e foi sempre bom. Qual foi o jogo? Escuta, peraí. Não está a lembrar. Mas não faz mal, não faz mal. Na corte, para a gente dar continuidade às ideias. Qual era o touro que a sua esposa está a falar? Era o touro número 7. Número 7. Tem que passar. Ah, que está aqui embaixo na garagem. Foi um bom touro. Mas não foi um dos mais bons. E agora qual é a preocupação do seu filho e do senhor? É tentarem ir arranjando para melhor, para melhor, um bom touro? Já mandou vir vacas continente, 20 vacas, e já vi com dois cimentares. Mesmo vaca brava agora, não é? Sim. Agora está de outra maneira, como não estava antigamente. Exatamente. Veio dois cimentares também? Veio um novilho, um touro, e veio um novilho. E este ano já viram falar com ela para ir com dois condutores à praça para essas bandeiras. Era para ter sido o ano passado, mas no passado houve um previsto de condutores para adoecer. Exato. E não pode ir, este ano seja. O senhor, houve dois condutores que vieram de fora o ano passado, o senhor ficou com eles ou não ficou? Ficamos com dois da Sessão Paz. Exatamente. Acha que eram e são animais que se prestam a sementais ou é para correr na corda? Não, foi para sementar. Para sementar. Já com isto é um para ver o dia de ver, em São Mateus. O Sr. Francisco aposta num novilho com quantos anos para ir à corda? 3, 4 anos? 3 para cima. 3 anos já vai bem à corda. 3 anos para cima, sim. Já vai bem à corda. O porquê? A gente vai, pronto, vamos alternando a sua história também com as nossas opiniões no meio da nossa conversa. O senhor acha que antigamente os touros eram muito mais bravos do que são hoje em dia? Havia menos o contacto com o público, o trato mesmo do touro no dia-a-dia, faz com que se habitue mais às pessoas? Antigamente os touros, por exemplo, não eram tanto a ressoar, acho que como é agora, já comi uns cílios, as coisas, não. Pois é que passou as ressoas e eles estão de outra maneira. Mas como havia touros bravos antigamente, também estão, e este agora também é todos bravos. Também é todos bravos. Já estão mais apertados, não desculpa. Estão mais apostados porque eles têm que se vir com a banda, mas os caminhos também agora não estão dessa maneira que não ajudam. Não ajudam nada. Mas temos todos os braços. Mas acha que o copinho antigamente tinha mais medo do touro do que tem hoje em dia? Eram diferentes? É um chamar diferente, não é chamar com aqueles papelões, com aquelas coisas. Era uma coisa mais de repente. Um casaco a chamar para elas assim, como havia um copinho. O Sr. Joaquim Prosa, o Sr. Joaquim Boca Branca, o Sr. Casacanha, já a autora, mas agora, assim que saem, já estão à frente dos pastores a chamar a broa. Dão ali 3, 4 bolas. Há capinhas na nossa terra que marcam a sua época, quando aparecem? Tipo Prosa, o Boca Branca, o Ananias. O Ananias já é mais recente. Já passaram, já vou mexer. Exatamente. Já não capinha. Mas um capinha faz parte integral. Grande tamanho da tourada em si. Uma tourada sem capinhas também acaba por perder a sua graça. Mas também tem o seu regulamento, não é só viri, depois fica logo a saber para onde é que está. Continuando, a sua filha é mais velha, a Laura? É mais moça. Tem um gosto enorme pelo gado bravo, não é? Tá. E qual é a sua posição perante o gosto dela? É também de ajudá-la e de ir para a frente? Sim. E digo ajudá-la, porque ela se calhar é como mais nova, é que vai dando agora a mão ao Sr. Francisco. mas o senhor tem um entusiasmo para a sua filha, tem, em igualdade de circunstâncias? Sim, tem, já estou, já
já cá para diante, depois já com uns anos, mas ela agora quer ali, depois ela vai estar nova e cá a casa. E o marido também. Também gosta. O Sejerra é pastor, não é? Como é que aparecem os pastores numa ganaderia, concretamente na sua? São tudo voluntários? São amigos que gostam? Já me perguntaram, eu chamei e vêm. Muitos que estão sempre à espera. Estão sempre com a ansiedade de existir uma tourada para vir ter consigo e ir para a corda. Há bons pastores hoje em dia? Sim, temos pastores bons, mas antigamente tinha outros de uma outra geração, mas ainda temos pastores que sabem lidar com os pastores. Qual é o objetivo do Sr. Francisco Sousa e da sua ganaderia? É continuar sempre a aperfeiçoar a bravura do... Para continuar a bravura, senão não chega lá. Hoje em dia, pronto, gosta-se de todos, qualquer pessoa, assim, pronto, tem aparecido aí, temos 12 ou 13 ganaderias aqui na nossa terra. É muito, é pouco, qual é a sua opinião? Pois a minha opinião, todos querem ver, não é? Todos querem ver, mas... Há que ter a terra para criar o guarde, há que ter condições, há que ter... Sim, tem que ter isso, não, não tem coisa, não se chega lá. Não chega lá. 1927, portanto é o mais antigo da Ilha Terceira, o ferro. Foi ferro. E é se calhar, o mais antigo dos Açores. Por acaso, há pouco vinha ali do. Eu não vou falar em nomes, vinha ali de um supermercado e estava a falar com uma pessoa e disse: olha, vou falar daqui a bocadinho com o Sr. Francisco Sousa. E ele disse: da Terceira tenho a certeza, mas se calhar é o mais antigo dos Açores. Isto dá-lhe algum prazer, alguma vaidade ao ser o mais antigo dos Açores? Pois dá aquela coisa. Dá qualquer coisa. Apesar de não ter sido logo com todos, mas é uma marca que fica, sim, não é, Sr. Francisco? Pois. Hã? É isso, então não. Aqui em São Bento, as pessoas abordam, gostam de falar consigo sobre todos, o senhor troca. Na vez de São Bento, eu sou homem de ir para Bandidia, antigamente havia esta beira, exatamente, mas não sou homem de simples as coisas, já. Mas, enfim, mas... Como é que funciona o seu dia-a-dia? O senhor amanhã levanta-se para ir tratar do guarda? Já acabou? Agora levanto para tomar café e fazer umas voltas e pronto, já. Quem é que trata do seu dia-a-dia? Marita Lau. E ela também de vez em quando vai tratar do guarda? Aí vai ver e vai... Tem que ser assim, não é ver. Há um neto que também já começa a gostar disso, já... Tem 3 netos. Todos os 3 gostam, não há? É Francisco, o nome. Todos gostam. Todos gostam. Mas de maneira, os querem jogar a bola, os querem ir para aqui para jogar, mas ainda são novos. Mas há uma razão que mais particularmente gosta mais que os outros ou não? É tudo mais ou menos igual. Sim, senhor. O que é que vão este ano? Quantos touros é que o Sr. Francisco tem para se chegassem ao pé de si e lhe perguntassem, tens algum touro que tem à corda? Quantos vejos aí à corda? É manter um passado, uns touros. Não valia a pena, não é? Não valia a pena, tive-se matar e tem mais para matar, mas tem a ordem dos 12 touros para se correr. Para correr? Todos para a corda ou destes 12 há algum que é de leite que vai para a praça? Não, se dá a corda. Então, e de leite quantos é que estão? Tens estes dois que eu tinha agora para ser janeiro e para o antes de chegar lá, já tem um tanozinho de 6 ou 7 bichos. Também de leite, não é? Já com 3 anos. O que me dizem para aí, pronto, que eu também estou sempre a aprender, que não percebo nada disso, essa é uma realidade. Antigamente criavam-se os touros num conjunto, o touro que ia para a corda era o touro que ia para a praça, porque não havia, como há hoje em dia, este pormenor de criarem-se touros de leite e criarem-se touros da terra, touros para a corda. Começa a haver mais essa preocupação, de criar um touro só para a praça e um touro só para a corda, hoje em dia, Sr. Francisco. Pois tem que já mais a preparar as coisas, melhor um para a corda ou se para a corda, e eles para a praça. Estou de acordo para há particularidades diferentes de um touro que vai para a corda de um touro que vai para a praça? São diferentes os touros? Na bravura, porque quase sempre os touros vão para a praça, agora geralmente é arrastado de touros de continente. Ah, os touros de continente talvez não. E não tem que ter um peito no quarto.
Sim, portanto, isto é na altura de se ferrar, não é? Sim, mas... Portanto, são particularidades e fisionomias diferentes, sim, do touro da terra, não é? Sim, sim. O touro da terra não se presta para, para a praça. Para estas, porque antigamente conheço touro da terra. Pois era isso que estava... Na terra, conheço touro da terra, e eram bons, E faziam o seu papel, não é? E até que iam para a praça já, para cavalo já com uma corda ou duas, não eram puxos, pois é que veio essas coisas para ser todos puxos. Destes touros que vêm de fora do continente e que vão à praça, o Sr. Francisco, por exemplo, pode acontecer algum ir à praça e depois ficar para ser corrido à corda? Ou nunca, nunca o seu touro que vai à praça nunca vai para a corda? Pode ir para a corda. Se ele for bom, pode ir para a corda. Pode ir para a corda. Pois na data, o rendimento que deu. Mostras da terra. Exatamente. Mas pode muito bem ir à corda. O Sr. Francisco anualmente continua a fazer as suas ferras? Sim, todos os anos ferro. Este ano na serruenha. Mas todos os anos tem que se ferrar. Vai ferrar este ano outra vez? Não sei já. Mas sabem de quando? Sim, quando é que vai ser mais ou menos. Quando falta. Tem ideia de quantos novilhos é que vai ferrar este ano? Tem macho e fêmeas, não é? Depois não sei, até alguns matou bem já. Que são... Mas mais ou menos, mais ou menos. Há ali uns 15 ou 15. Ah, portanto, isto é ferrado mais ou menos com que ideia? Um aninho? Sim, quando um cão já com tamanho para isto, na hora, não tinha chiquita na praia. Sim. Os que são ferrados agora, quando é que vão começar na corda? Daqui a 12 anos, para aí? Daqui a 3. Ou 3, não é? Há um país ideal para um touro ir para a corda? Para a corda. Um país ideal. 400 quilos, 350. Eu sei que é 400. Tem que ir mais ou menos 3 anos para cima para se voltar à água. Sim. Depois, quanto ao peso, não sobra muito a isso. Não, mas também não sabe dar uma coisinha magrinha na corda. Mas para a praça, tem já mais 400 quilos. Antigamente, eu falei com o senhor que foi. Não vou dizer o nome, pronto, ele também não quis ser filmado e não vou descobri-lo agora aqui. O senhor que foi pastor, muitos anos, tem 50 anos de mato. Que disse que a vida antigamente era muito difícil, não é o que é hoje em dia, não é o tratar-se dos touros com os tratores, com os rolos, ou seja, passava-se o dia, e falamos nisso ontem, o dia inteiro no mato, ou seja, a pessoa que se calhar quase tomava um pequeno almoço e depois associava e ia para a cama. Era assim que acontecia. Sim. O senhor ainda apanha esse tempo, Sr. Francisco? Ou já não apanha tanto? Não, mas... Mas como é que é dizer, antigamente eles até numa vida mais durinha e sempre se penava mais aquela coisa que nem já agora. A toque de chuva. E naquela altura não havia roupas de água. E agora tudo. Já tem as suas carrinhas, tudo carrinho, a chamada de voada, eles vão atrás da carrinha já para comer eles, já é muito diferente. Antigamente era as calças, uma calça rompia, se não se metia fora, mandava essa calça, era arremendada, as camisas, havia um tipo de tecido que se metia, pronto, nem sequer os impermeáveis, mas que se metia por cima das costas e da cabeça, mas que a água batia, respingava. Uma saca de lona, exatamente. Era completamente diferente. Havia os guarda-chuvas, pronto, quando se podia comprar um guarda-chuva, paredes grandes que se guardava fielmente e religiosamente com o guarda-chuva, pronto, que só tinha aquele e não se podia comprar mais, era assim, o tempo era diferente. Era diferente, era. E dava-se mais valor às coisas, hein? Mesmo a maneira de tratar o guarda era diferente, juntavam-se todos os criadores, por exemplo, num cerrado aí para cima, onde é hoje a Lagoa da Falca, como é que se processava? Juntavam-se as vacas de todos os criadores e tinha que se distinguir umas vacas das outras. Como é que o senhor ontem falou um pouco nisso? Isso era quando se metia o guarda com o caminho, as gays, nevoilhas, e depois ia-se os coalas para dar ser, e depois juntava-se, é que se eu ao balde e vinha as nossas comadres, vinham as suas, dos outros criadores, vinham todos juntos, e é que se tratava com um corral,
portanto, com os terreiros, e o que era nosso, e o que era para fiel, os oeste e outra vez seguiam. E como é que se distinguiam as vacas uns dos outros? Não se têm novas pesarolhas. Não se têm novas pesarolhas e estavam ferradas. Mas já estavam ferradas. Estavam ferradas, já que sinal nas outras. O senhor ainda ferra a moda antiga? É, a moda antiga. Portanto, o ferro aquecido ainda no lume e vai para o gorro. Sim, senhor. Muito bom. A gente pode, pronto, isto é como outro disco, quando acaba a conversa, é que vem para trás e lembra-se que há mais coisas para contar, mas enquanto a gente conversa, às vezes não vem toda a ideia, que é mesmo assim. Mas hoje em dia temos bons tutores na nossa ilha. Sim, sim, temos. Então, há uma preocupação dos ganadores, cada um, em fazer cada vez melhor. Pois, conhecer. Quem é que colabora consigo? Há um, digamos assim, uma colaboração ou um intercâmbio de troca de sementais e de vacas? Não, na sua ganadaria já comprámos. Isso aí, vem sempre. Aqui não. Da ilha não há ninguém. Não, já comprámos. Agora já começamos a comprar o Sr. Sequiel, o Sr. Rei Petoio. Está a falar dos sementais, não é? O Sr. Marco Felipe e os irmãos Toro. Já. Para ver e para fazer experiência quanto à bravura dos touros. Mas assim tem que ser, já porque não é sendo de um lado para o outro. Não. É verdade. É um jogo de paciência, pois, não é? É um jogo. Quando é que o senhor vai de vez em quando aí acima ao mato? Lá quando? É quando está mais um tempo, só agora acho que chover, não pode sair. Tu vai fazendo a sua vidinha aqui por baixo, vai tomar o seu café lá fora? Ou... Não. Café, eu também quero. Houve uma, ontem quando coloquei a foto do senhor no Facebook, é primo, eu agora não sei o nome dele, está lá fora na América, que ela disse, olha, é um Henrique Primo. É João. Isto mesmo. Isto mesmo. E houve outra pessoa que perguntou quando é que essa conversa ia para o ar. Eu disse que era, portanto, eu vou trabalhar hoje à noite e possivelmente ainda hoje à noite, hoje é quinta-feira, ou no máximo dos máximos amanhã de manhã, já estará com as pessoas que nós falamos aqui. Yeah. São sempre. Diga. Agora, quando falar, manda cumprimentos para os primos, está a América. Tem família na América? Tem bastante. Em que zona da América, Sr. João? Eu sou francês. Em Nordeste. Acho que é da Califórnia. Primos diretos, seus? Meus, da minha esposa. Da minha esposa. Tem no Canadá e tem na América de Baixo, em Providência, a Maria de Fátima. Uma prima. Sou uma prima que tem lá. Maria de Fátima. A gente já fomos lá à América, já fui duas vezes. Isto foi só uma, já há muitos anos. Minha pequena tinha 3 anos e meia mais velha. Engraçado. Quase há 40 anos que ele foi mais Pelo fato da senhora Emília falar na América, e sei que o senhor já foi convidado também para ir lá fora, mas só levou as gaiolas, eles deram os touros. Como é que... Como é que surgiu este convite? Era para recriar a tolada à corda aqui da nossa terra, certo. Foi isso? Cada ano, e foi uma boa experiência. Levou as gaiolas, não foi? Gaiolas, pastores, as corvas. E eles acabaram os touros. E foi recriada fielmente a tourada aqui à moda da terceira. Sim, senhor. Acha que esses intercâmbios são bons? Sim. Lá fora saberem o que é que se faz cá. E cá também nós sabermos o que é que se vai fazer lá fora. Vale a pena. Mas foi muito bom, fomos muito bem recebidos. São impecáveis. Sr. Francisco, a gente vai ficar por aqui. Eu sei que, pronto, há sempre muito mais para dizer e para se falar. Sim, pois. A gente vai ver um pouco também, se o senhor me der a autorização, das recordações que o senhor tem lá em cima na parede e das fotografias. Sim. E também das cabeças dos touros que o senhor tem embaixo na garagem. Sim. Para complementarmos aqui a nossa. Agora não fala. Agora o senhor vai à minha frente e vou atrás de si e só filme. E depois a gente está a mostrar essa gente. Está feito, Sr. Francisco? Okay. Muito obrigado pela atenção. Agradeço as duas. Eu que agradeço. E agradeço também. E corro tudo lá. Vai correr. E muito obrigado por mais este registro que vai ficar para a memória das pessoas. Isso para a gente toda. É verdade. O resto a gente sem resto. Olha, manda cumprimentos para os primos da América. Olha, ela foi buscar as fotografias. É, eu vou buscar aqui. Ah, mas a gente vai mostrar as fotografias. Já, sério, amiga, anda para cá. Isto é um avô da Ana Francisca de Sousa. Ah, que engraçado. Vamos lá ver se eu consigo chegar lá. Olha. Ela fazendo reflexo. Olha que maravilha. Está a saber bem, senhora amiga? Está. Belíssimo. Temos mais fotografias? Isto aqui é o meu sogro, mais a minha
minha sogra. O sogro, portanto, o pai e a mãe do sogro são assim. Sim, sim. Olha que maravilha. Isto é que são fotos bem conservadas, olha só. Isto tem antes. Isto, olha, o avô aqui sozinho, já veio. É, ele foi com 24 anos. Eu ia dizer que era o Padre Cruz, mas não era. Não era. Era o avô do Sr. Francisco, não era? Era. É que bem conservado, senhor. Muito bom. Ora, isto é o casamento deles. Ah, esta fotografia tem 108 anos. Dos pais têm aqui os avós. O Sr. Francisco de Sousa, este senhor que está aqui. Ah, Francisco Sousa e a senhora Laura Sousa. O Sr. Francisco Sousa, é que engraçado. Eita, está aqui perfeito. Está... O meu vestido dela é lindo. Está com ah, 108 anos que isto está. É verdade. 108 anos. Eu vou passando até aqui. Isto é que é um vestido. Maravilha. Temos aqui ao nosso lado uma doutora, ainda vou dizer o nome, porque ela pode acreditar, a gente esquece. Se der alguma malzinha ou uma dorzinha aqui na gente, eu vou dizer que está resolvido. Vai atender a gente. Olha que não é todos os dias que fazem uma entrevista desta maneira. Não, doutora, para... Meus amigos, um grande abraço a todos e até à próxima, se Deus quiser. Para o João, para o Fernando, para a Maria Bruno, para o Carlos Guarda, para tudo. Ele na tarde hoje já está muito fora, hoje está meio vergonha. Ele entra com a mamãe. Até à próxima, saúde, obrigado para todos. Obrigado.